Ali a gente vai fazer o seguinte, depois a gente vai subindo na manha. É, vamos bater aqui, ó. Aí a gente sobe, a gente se ajeita ali e arremessa junto. Pra cair junto as iscas, sabe? Cara, eu tô com a supera aqui. Superinha. Superinha, acabei de mandar uma superinha aqui, ó. Caramba, cara, deu uma chamada pra trás aqui. Isso que eu arremessei uma hora, pode ter ido mais pra trás. Caramba! Vem cá, vem cá! Vem cá! Não, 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 ali tem um pau, ali tem um pau! Nossa, escapou! Caramba, você viu o tamanho dela? Firma sua linha, firma sua linha! Estica sua linha, estica sua linha! Aí, garoto! Show de bola! Escapou, escapou! Aqui é minha, eu falei pra firmar porque a minha linha vem esticando. Caramba, cara, que gigante! Você viu o tamanho daquele bicho? Olha lá, olha lá, de novo, Val, de novo. Bem no meio elas estão. Não vamos chegar muito pra frente, não. Tenta parar nesse galho aí. Olha lá, olha lá, olha lá, de novo. Vem cá, garoto, vem cá. Vem cá, ele tá vindo pro meu lado, tá vindo pro meu lado. Não, onde que ela tá? Não, não, na mata não. Caramba, foi pra mata, escapou, cara. Ai. Só tava num anzol, cara. Olha aí, ó, como é que ficou o anzol aqui, ó. Atravessou por aqui, ó. Nossa! Vai, Val, vai, vai, Val! Vai ter um cardume! Vem cá, garota, vem cá, vem cá! Ui, parou naquele pau ali! Enroscou no pau, tá ali presa no pau! Solta, sai daí, sai daí! Sai daí, sai daí, sai daí, sai daí! Olha onde foi parar ali! Tá lá, soltou, soltou! Tá vindo! Vem cá, garota, vem cá! Ui, cara, não é tão grande! Isso, corre pra essa direção, corre pra cá! Ó lá, ó lá! Linda, cara! Vem cá, garota! Ali assim, Val, ali assim! Olha só, cara! Vem cá, garota. Vem cá, menina. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Calma, calma, calma. Aqui tá. Aí, calma. Se soltou aqui. Uhum. Aí tá bom. Essa me fez foi um favor, porque. Hoje tá. Massa demais, tá doido. Se tu não tem essa vara de bobo dele, né? Voltar não pegar ela. É, eu tô pensando nisso, mas daí eu fiquei pensando, falei, aqui, a hora que nós chegar lá no gogó, tem um pé de fruta lá caindo e o trem pipocando e o troço. Tu tá com ela desde o começo. É, né? Caramba, Val, caramba, caramba.
Essa já tá orando também, tem umas que já são mais insistentes. Mas tem outras! Caramba! Nossa, Val! Vem cá, garoto. Tem outras que são mais insistentes e tem outras que pega mesmo. Cara, essa aqui foi na insistência. Nossa. Cara, passou por debaixo de uns três galhos. Agora soltou. Nossa! Nossa! Tá, cara, quase que a risca acerta sua cabeça, mano. Passou no fundo aqui, ó. Uia, cara, olha. Caramba, cara. Olha a isquinha como é que tá, supera, cara. Caramba, elas estão saltando muito, cara. Yes. Uma flor aqui no canto aqui, que essa pode ser até que eu já tenha visto, mas eu não tinha notado. Parece muito bonita. Olha que legal, parece como se fosse um catavento, assim, aqueles cataventos de vento, né? Olha que bacana. Parece uma hélice de catavento, uma hélice de motor. Muito legal. Muito bacana mesmo. Vambora, vambora. Peguei. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá, garota. Vem cá, garota. Olha o tamanho dessa. Sai desse pau, não, não, no pau, não. Tá aqui, tá no pau. Não acredito, cara. Aí. Sai do pau, sai do pau, sai do pau. Saiu, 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 saiu. Saiu, não tá lá ainda, tá presa ainda. O que será que tem ali, cara? Olhinha, olhinha, vó. Olhinha, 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 olhinha. Boa. Ué, que soltou? Será que soltou? Eu acho que soltou. Cara, não. Ou tá aqui. Senti puxando pra frente, é. O pau não ia me puxar pra frente. Vamos ver, vamos mais pra frente. Vamos mais pra frente aqui pra ver. Cadê, cara? Escapou mesmo, vó. Ela largou a isca num pau sem vergonha. Outra. Então, ó aqui, ó. Filmando à toa. Caramba! Nossa! Vem, Val, vem, Val. Perto daquele pau lá, ó. Aham, lambendo aquele pau lá. Tô trazendo ela pra trás. Pra poder... Pra... Com a supera, cara. Com a superona. Aí, ó. Vem cá, garota. Vem cá. Aí, menina. Nossa, você é grande, cara. É grande, pô. É grande. Vem cá. Vem cá, garota. Nossa. Caramba, ela tá me arrastando pra baixo. Eu vou ter que trazer ela mais ali, ó. Aí. Cara, e puxa, ela tá puxando pra baixo. Se ela ajudasse, pelo menos puxando pra cima. Ó, o dublê, o dublê. O Val pegou uma ali. Vem cá, Val. Chega aí, Val. Mais um dublê. Vem cá. Cara, que luta é essa? Vem pra cá, vem pra cá. Aí, travei. Consegui segurar aqui. Vem cá. Vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá. Vem cá. Agora você cansa. Agora eu vou deixar ela cansar aqui. Tá com a sua aí, Val? Rapaz do céu, que peixe forte, cara.
Vem cá. Vem cá, garota. Vem cá que meu caiaque chega a estar de lado. Vem cá, garota. Vem cá, garota. Tá no Passaguá. Escapou dentro do Passaguá, cara. Soltou dentro do Passaguá. Olha só. Caramba, cara. Olha. E assim, que loucura, cara. Ela pegou na Supera 90. Pegou na Supera 90, bateu na água. Ela pegou a hora que ela tava no fundo, no trabalho de fundo. Vou mostrar pra você. Mais um dublê? Chega aí, Val. Pera aí, deixa que eu vou aí que tá mais fácil aí no cantinho onde você tá. Oi? A minha tá dentro do Passaguá. A minha também, eu tô dentro do Passaguá. Tá firme aí? Tá. Deixa eu travar aqui então pra me tirar a minha do Passaguá aqui. Já vou fazer uma. Não, vamos lá de novo. Ai, caramba. Tá lisa, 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 lisa. Vamos. Lisa, né? Aí, galera, ó. Aí, Val, chega aí. Mostra lá. Mais um? Mais um dublê? Acabou a bateria agora. Aí, galera, ó. Mais um dublê meu e do Val. É o segundo já. Segundo dublê do dia. Vamos fazer essa altura, Val? Bora lá. Foi embora. Dublê, velho. Que fazer massa. Mais um dublê, vamos mano. Fazer mais um. Pessoal, tem alguma coisa estranha ali. Tem alguma coisa estranha aqui nesse lugar. Olha o tanto de borboleta que tem ali, cara. Mas por que elas estão ali? Se elas estão ali é porque deve ter tido algum sal, alguma coisa ali. Vamos ver o que que é. Vamos ver o que que é que tem ali. Pegadas aqui. Ó, olha a quantidade de borboleta, cara. As espécies diferentes uma das outras. Olha isso. E aqui tá tudo cheio de abelha, de coisa, cara. Olha que loucura isso, olha que coisa. Um cheiro de carniça. Uma lama. Um cheiro forte aqui, ó. Pegada de animais. Animais pequenos, ó. Patinhas pequenas. Olha que borboleta linda, cara. Olha que coisa bonita. Olha o tanto das outras. E tem várias espécies de borboletas aqui. Olha isso. Que lugar, cara. Que lugar é esse? Olha ali como é que é ali pra dentro. Vou pegar minha vara, vou bater um artificial ali pra ver. Muita pegada de bicho, cara. Muito, muito, muito. E olha só as abelhas. Elas estão... estão cavando aqui. Tá fedido. Ô Val. Caramba, tem alguma coisa aqui, velho. Tem alguma coisa aqui, eu acho que tem alguma coisa enterrada aí. Cara,
Eu não sei, Val, mas parece que tem alguma coisa enterrada aqui. Cara, parece que tem alguma coisa enterrada aqui, gente. Ou alguma coisa aqui. Ó. O que é que tem aqui? O cheiro tá forte. Ou sangue. Ou é sangue. Não, então. Porque assim... O cheiro tá um cheiro forte, assim, como se fosse uma carniça, um negócio, sabe? Uhum. Ou... Ah! Ó aqui, ó. Sente o cheiro pra você ver, ó. Brrr. Não tá com cheiro como se fosse uma carniça? Uhum. Cara, das duas, uma. Porque tem um monte de patinha pequena, assim, pegadinha pequena. Ou um animal pariu aqui. Pode ter sido isso. Tipo uma... Você vê, ó o tamanho das patinhas aqui, ó. Ó, como se fosse... Ó, ou eu acho que pode ter sido isso. Pode ter sido um animal que pariu aqui. Pode ter sido isso aí, né? Porque as patinhas são pequenas. Pode ser uma paca, uma cutia... Porque não tem pegada de felino aqui grande, assim, né? Porque fosse uma onça que tivesse comido, a gente teria visto. É, e aí como tá esse cheiro aí meio forte, pode ser da placenta, do sangue dele. Por isso que eles estão tudo aí. Pode ver que tá bem fofo aí. Aí, ó. Esse aí mesmo, né? Foi bem um animal que pariu aí. É bem pequenininho, é patinha de... Aqui assim já tem umas patas maiores, Val, ó. Só que parece muito... Ou lontra, né? Pode ser lontra também. Vamos ver se tem pra cá alguma outra pata, ó. Aqui, ó. Aqui as patinhas aqui, Val, ó. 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 Aqui, ó. Ah, é. Ó. Ó lá, patinha pequenininha, ó. Ali, ó. Um bicho pariu mesmo ali. É. Aí. Que lugar, né, velho? Olha, ó. Criador deles aí. Que lugar é esse? Que lugar é esse? É, gurizada, partiu. Nossa! Pegou na caída. Vem cá, garoto. Vem cá. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá, não, no pau, não. Vem pra cá. E ela tá me arrastando, cara. Tá me arrastando e levando pro pau. Cadê? Tá aqui. Tá aqui, garota, vem cá. Ih, eu não acredito, cara. Escapou. E não amassou a igarateia, cara. Escapou por conta mesmo. Não é? Nossa! Pegou! Vem cá! Nossa, escapou, Val, não acredito! Era... Escapou? Escapou, era muito grande, cara. Era muito grande, muito, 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 muito. Aí o que aconteceu? O garateia entortou, cara. Ai, ai. Termina mais um dia de pescaria. Vamos carregar agora os caiaques aqui dentro do carro.
Aí, ó, só pra vocês terem uma ideia, eu sempre trago um isopor com gelo, não, pra trazer uma aguinha gelada pra volta e uma caixa pra gente guardar as coisas. Aí, pessoal, já carregamos as coisas. Terminando mais um dia de pescaria nossa. Os caiaques ali em cima do carro. Vamos sair da fazenda agora, passar no meio da floresta.